Fazer do seu jeito significa oferecer todas as soluções que você precisa. E na Lojas MM, você tem muitas. Olha só, compre pelo site, pelo app, a qualquer hora do dia. Aqui, você compra de casa no carnê pelo MM Zap. Você também pode solicitar o boleto das suas parcelas pelo site ou pelo WhatsApp. Viu só? A gente se preocupa com você, porque aqui na Lojas MM, você e sua saúde são fundamentais. Volte! Eletricidade, porque é o seguinte, eletricidade é uma coisa muito séria. E para você que vai mexer com eletricidade, seja na tua empresa, de qualquer porte, pode ser pequeno, grande, pode ser, porque a família dos portes é grande. Portes? É, porque eles têm secretaria dos portes, ginásio dos portes. Ah, não! É, para você que quer montar silos para empresas aí do ramo do agro, para cooperativas... Principalmente quem quiser fazer a manutenção, você pode ter uma equipe da Volt aí na tua empresa. Uou! Em tempo integral, se você quiser, claro, dependendo das necessidades. Integral ou desnatado? Desnatado você vai ficar, você levar um choque se não contratar a Volt for querer fazer você mesmo sem saber direito. Vai ficar sem dedo. Porque a Volt tem certificação e todos os EPIs necessários para oferecer para você soluções em eletricidade. Tem, olha, todos os EPIs, tudo aquilo que é exigido dentro das normas, a Volt tem e traz isso para a sua empresa de uma maneira que você tenha certeza, vai produzir mais com segurança e com qualidade. Volt é tecnologia em eletricidade. Um abraço. Agora vamos falar da Click Pharma. A Click Pharma é um parceiro nosso aqui, gente, que facilita, assim como as Lojas MM facilita sua vida, a Click Pharma também, porque principalmente nesse momento que nós vivemos, que é um momento de incerteza, de medo, de ter todos os cuidados, vale muito a pena você receber aquilo que você precisa, um medicamento, qualquer coisa que tenha numa farmácia, com receber segurança. Na sua casa, com segurança, com todo o conforto, você não precisar sair, tá se deslocando, às vezes não tem com quem deixar as crianças, enfim, é só você pedir, a Click Pharma entrega para você na sua casa, e com detalhe, para Curitiba e região metropolitana, a entrega é grátis! E o detalhe, hein? Dependendo do que você pedir, ó, sigilo, ninguém conta. É. Pode ser, o AS dos Smurfs. Ninguém vai contar o que você pediu. Pra você que tá precisando endurecer. Assim que uma às vezes. Massa, uma massa. Massa. Isso, né? Tem tanta coisa. Lá. Olha aí, ó. Click Pharma, os nossos parceiros. A tradição de fazer bem feito passa de geração para geração. A qualidade cresce a cada dia para que você tenha sempre o melhor produto. Linguiças Tonini. Qualidade incomparável. Quer ver o nome da tua empresa, do teu negócio ao vivo aqui com a gente na live? Tá fácil, é só entrar em contato com a nossa produção e vamos pra cima! Ah, turma! Agora que nós vamos mostrar que nós somos fortes de verdade. Que um mucafo aqui, ó. Zucaba Live. Fazer do seu jeito significa oferecer todas as soluções que você precisa. E na Lojas MM, você tem muitas. Olha só, compre pelo site, pelo app, a qualquer hora do dia. Aqui, você compra de casa no carnê pelo MM Zap. Você também pode solicitar o boleto das suas parcelas pelo site ou pelo WhatsApp. Viu só? A gente se preocupa com você, porque aqui na Lojas MM, você e sua saúde são fundamentais. Volte! Eletricidade, porque é o seguinte, eletricidade é uma coisa muito séria. E para você que vai mexer com eletricidade, seja na tua empresa, de qualquer porte, pode ser pequeno, grande, pode ser, porque a família dos portes é grande. Portes? É, porque eles têm secretaria dos portes, ginásio dos portes. Ah, não! Para você que quer montar silos para empresas aí do ramo do agro, para cooperativas,
Principalmente quem quiser fazer a manutenção, você pode ter uma equipe da Volt aí na tua empresa. Uou! Em tempo integral, se você quiser, claro, dependendo das necessidades. Integral ou desnatado. Desnatado você vai ficar, você levar um choque se não contratar a Volt for querer fazer você mesmo sem saber direito. Ficar sem dedo. Porque a Volt tem certificação e todos os EPIs necessários para oferecer para você soluções em eletricidade. Tem, olha, todos os EPIs, tudo aquilo que é exigido dentro das normas, a Volt tem e traz isso para a sua empresa de uma maneira que você tenha certeza, vai produzir mais com segurança e com qualidade. Volt é tecnologia em eletricidade. Um abraço. Agora também vamos falar da Click Pharma. A Click Pharma é um parceiro nosso aqui, gente, que facilita, assim como as lojas da MM facilita a sua vida, a Click Pharma também, porque principalmente nesse momento que nós vivemos, que é um momento de incerteza, de medo, de ter todos os cuidados, vale muito a pena você receber aquilo que você precisa, um medicamento, qualquer coisa que tenha numa farmácia, com receber segurança na sua casa, com segurança, segurança, com todo o conforto, você não precisar sair, tá se deslocando, às vezes não tem com quem deixar as crianças, enfim, é só você pedir, a Click Pharma entrega para você na sua casa, e com detalhe, para Curitiba e região metropolitana, a entrega é grátis! E o detalhe, hein? Dependendo do que você pedir, ó, sigilo. Ninguém conta. É. Pode ser, ó, o AS dos Smurfs. Ninguém vai contar o que você pediu. Pra você que tá precisando endurecer. É, assim uma que às massa, vezes... Uma massa. Massa. Isso. Né? Tem tanta coisa. Lá. Olha aí, ó. Click Pharma, os nossos parceiros. A tradição de fazer bem feito passa de geração para geração. A qualidade cresce a cada dia para que você tenha sempre o melhor produto. Linguiças Tonini. Qualidade incomparável. Quer ver o nome da tua empresa, do teu negócio ao vivo aqui com a gente na live? Tá fácil, é só entrar em contato com a nossa produção e vamos pra cima! Au, turma! Agora que nós vamos mostrar que nós somos fortes de verdade. Que o mucaço aqui, ó. Zucaba Live. Você aí na sua casa, no seu trabalho, no seu serviço, onde é que você estiver. Muito obrigado pela sua companhia. E eu começo apresentando ele, Claudinho! Juca, bala, meu compadre, como vai você? Alegria em forma de ser humano. Bem redondinho. A nossa alegria é grande, veja só. Eita! E não tem cantos. Ainda bem, né? Nos nossos bailavianos estão aqui, Menino Bruninho, na batera. Ali, ele, o nosso Lenine Paranaense, Menino Luizinho. No teclado, violão, chacoalho, agogô, pandeiro, recorreco, tic-tac, ovo com areia, nosso amigo Daniel Arrepiado. Uou. E hoje, por favor, trilha musical para receber os nossos convidados. Hoje ele que tem nome de gêmeos. Nome de quê? De gêmeos. Por que gêmeos? Marcos Daniel. Ah, Marcos Daniel. Ah, é verdade. Pois é. Mas você tem irmão gêmeo? Não, mas eu tenho
Aí, ó, novela mexicana. Carlos Daniel Bracho. Mas não é por isso. É porque o nome dele podia ser só Marco. É. Mas é Marcos. Marcos. Ah, são dois. Entendeu? Verdade, Marcos. Aí, e já ele vai cantar pra nós hoje, diretamente da cidade de Rebouças. É, Rebouçinha, véia. Pro mundo. Os que ajudam pelo convite. Daqui a pouco já vai cantar. Quer que traga um ovo pra você chupar aí? Não, é que segundo o Zezé, diz que é bom chupar ovo pra cantar bonito. Coloca dentro dessa água aqui. Essa aí tá batizada, não, essa não dá pra misturar. E hoje nós estamos recebendo aqui, gente, principalmente pra você que é da região dos Campos Gerais, e de Ponta Grossa, ele que é um ídolo de toda a torcida do Clube Operário Ferroviário da cidade de Ponta Grossa. Ele que escreveu a sua história dentro desse clube, é amado por todos, o nosso querido amigo Peixoto! Peixoto! Fala, Peixotão! É Dedra! Brasil! Ei, Peixoto, que prazer receber você aqui, meu amigo. Prazer é meu, agradeço o convite aí, Juca. Boa noite a toda a turma aí da banda, o Marco também, o Claudinho. Maravilha. Eu que agradeço, valeu. Rapaziada. Poxa vida, e que prazer receber você aqui, você que já deu tanta alegria para todos esses torcedores do Clube Operário Ferroviário da cidade de Ponta Grossa. Você é de qual cidade do Brasil, Peixoto? Sou de Rio Grande, lá no Rio Grande do Sul. A cidade de Rio Grande, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, a pontinha de baixo do mapa, lá extremo sul do Rio Grande do Sul e do Brasil, né? Exatamente, lá do finalzinho, né? Lá no final, longe. Cara. Mas agora, quer dizer, agora não, né? Depois que você teve a tua passagem, porque você já não está mais ativo no futebol, né? Não, me aposentei em fevereiro desse ano. Na verdade, eu saí do Operário em dezembro. Já estava aposentado e não sabia. Calma, você se aposentou? Eu aposentei que do futebol. Que cara de pau, quantos você não, tem? Do futebol, tem 37. 37 anos aposentado, Cláudio do céu. Tá aposentado? E eu aqui... Ah, não, me dá uma bola lá. Tem que ficar mais 20... Pro juiz também. Tem que ficar mais 20 anos trabalhando aqui, me fazendo um palhaço aqui pra poder me aposentar. Ah, louco. Aí, em fevereiro eu encerrei a carreira. Ah. É, agora sou um ex-atleta de futebol. Trabalho na rádio, né, como comentarista esportivo, continuo ligado ao esporte. Futebol, ao esporte, mas não dentro de campo. Não, né? Ativamente. Não, né? Ativamente. Analisando, isso. Conversando, que trazendo desafio. Os pitacos agora, e do tudo outro mais. Lado. E você pensou, você pensava que isso ia acontecer com você quando você terminasse a sua carreira? Porque assim, o jogador de futebol, ele sabe que a carreira dele... Tinha um filho pequeno já aqui em Ponta Grossa, falei, não vou sair... Eles não queriam ir embora, né? Eu falei, não, a gente não vai embora daqui, a gente não sai. Você, né? Daqui a gente não sai. E aí eu teria que ir sozinho também, deixar elas aqui. Eu falei, não vou fazer isso. E acabei ficando. E graças a Deus que apareceu a oportunidade de estar trabalhando na rádio. Mas eu não imaginava que ia trabalhar com comentarista. Até achei que não ia trabalhar ligado ao futebol, né? Ia ser uma outra... O que você pensava, assim, que você ia poder fazer, assim, na cabeça? Eu joguei futebol a minha vida toda, então eu não tinha muita noção, assim. Eu, não eu tinha cheguei uma a começar, outra aptidão, assim? Eu cheguei a começar a fazer a faculdade de educação física, depois tranquei. Comecei a fazer faculdade de direito, né, e faço ainda, estou cursando direito. Você é juiz de futebol. Ainda curso direito, ativei minha. Depois continuei, né? Reativei a faculdade de educação física, porque apareceu também o projeto da escolinha de futebol, então eu fui pensando em outras coisas, mas ficava meio que sem rumo, assim, né? Para que lado correr? Pra trabalhar, para que lado correr. Né? Às vezes até. E não. Isso é um mal que acontece com todos os atletas de futebol, né? Que acabam acabando a carreira e não sabem para onde que vai, o que vai fazer. Alguns já estão encaminhados assim, para ser treinador. Hoje a gente entrevistou lá na rádio o Adilson Batista. Uh-huh. E foi a pergunta que eu fiz para ele, né? Quando ele parou de jogar na transição dele de atleta... Se ele já tinha esse planejamento. Ele falou que ele já começou a ver que ele ia ser treinador quando os treinadores que ele trabalhou começavam a chamar ele para algumas reuniões e organizar. Ele falou, ele já olha, tinha, que nem diz aqui no Paraná, ele já tinha inclinação. Já. Eu já vi história também de jogadores. Um jogador que, por exemplo, ficou preso no Paraguai um tempão lá. Tem um treinador. Esse não dá pra ser técnico daí, né? Tem um treinador que agora é amigo meu, mas ele era atleta, o China, que ele treina agora o time de São Paulo e Rio Grande. Ele é lá do Rio Grande do Sul. Uh-huh. E aí ele não sabia, ele também não estava meio perdido se ia ser treinador ou não. E aí ele falou que ele treinava, ele jogava no Irati aqui, né? Aqui Sim. perto. E aí ele falou que ele estava jogando ainda e ele estava pensando em jogar mais tempo, né? Uhum. Aí teve um dia que o treinador estava concentrado no hotel e o treinador chamou ele no quarto. Ele falou, vou jogar, né? Acho que chegou a oportunidade de eu entrar em campo. Ele era reserva, Opa. Né? E ele chegou lá, o treinador falou, China, tu não está pensando em parar de jogar e virar meu auxiliar? Ele falou, não, agora deu para mim. Ele viu que estava na hora de parar e acabou indo para esse lado mesmo. Porque começou como auxiliar e agora é treinador de futebol. Maravilha. Bom, nós vamos saber muita coisa hoje do que acontece, principalmente nos vestiários. Que são coisas que o pessoal não sabe o que acontece aqui. As brigas, a discussão, a comparação, né?
É? É, porque... Olha, nossa, que chuteirona! Isso tudo nós vamos saber daqui a pouco, mas agora é hora de pôr música na prosa. Marcos Daniel, a primeira de hoje. Pega essa então. Vai vamos lá. Escutar então. Simba! É junto da live, meu filho! Alô, pessoa! E sigo sozinho pensando em você. Sabe, faz ao vivo, bicho! E vejo imagens, retratos de nós. E olho pro espelho, sinto baixinho o som da sua voz, dizendo pra mim que é sobrenatural esse amor fora do normal, dizendo pra mim que sou seu astral, que esse amor que está em mim é tão leal. Oh, oh, eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, teu segredo escuro. É sobrenatural esse amor fora do normal, dizendo pra mim que sou seu astral, que esse amor que está em mim é tão real. Oh, oh, eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, seu segredo. Eu descobri que amar pelo toque dos seus beijos. Eu viajei no seu olhar, seu sorriso, seu segredo. Descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Oi, oh! Mano! Ô, louco! Eita. Oh, Marcão, e você é casado, sorteiro, desquitado, separado? Eu tô namorando. É, bicho, tá, faz 4 anos já. 4 anos que se enrola, mas coitadinha. É enrolado. Poxa vida. É, tô falando, viu? Compra um apartamento, nós vamos morar junto. Tá, pois é, mas veja só. Você, tá fácil, você enquanto artista, você se envolve com fã ou não? Sim, sempre. Aí, a sinceridade é o artista mesmo. O artista de verdade. Não adianta vir falar que não. Vem que não se envolve, tem que falar que se envolve porque as meninas vão no show. Mas claro, quem que vai no marketing, show? Marketing. Quem que baixa a música? É. Exatamente. É o pessoal, né? Homem. Homem não. Só incomoda e quer entrar de graça, amigo da gente. A mulherada que fica na frente ali. É, exato. A gente é feio igual um tatu. É. E a mulherada? Pois não é. Tem fã-clube mas de é homem. Que é um negócio do passarinho, né? É porque o... Que passarinho? Que é negócio do passarinho? Não, é que é o seguinte, deixa eu explicar. É que veja só, na natureza, o passarinho que você dá bem é o que canta melhor. Ah, faz sentido, faz então, sentido. Então, se a pessoa cantar, ela pode ser o passarinho escolhido. Pode ser também, né? Pra quem quer fazer ninho, né? Quem tá querendo... Agora, se você quer cuidar do teu ninho, pro teu ninho de amor na tua casa, tem o Super Fecha Mês das Lojas M&M! Você tá sabendo, né? Eu tô ligado, cara. Ligado. Super Fecha Mês das Lojas M&M, com ofertas inacreditáveis em todos os setores da loja, em móveis, em eletrodomésticos, em celulares, inclusive... É. Excelente opção de presente pra quem? Pra dona mamãe, né, cara? A mamãe. Rapaz, se você deixar pra última hora, sua mãe vai ficar sem presente, ela vai catar a tua orelha e vai deixar maior que a orelha do Juca Bala. Então...
Então você compra o presente da sua mãe das lojas M&M. Você pode comprar pelo WhatsApp esse aqui, ó. 429-9164-2325. Compra pelo WhatsApp e parcela no... Carnezinho das lojas M&M. O carnezinho das lojas M&M. Aproveite, esse é o Super Fecha Mês. É a sua oportunidade, hein? É, exatamente. Tem móveis, tem eletrodomésticos. Tem tudo que você precisar para deixar o teu ninho muito mais favorável. Tá querendo, né, chocar, chocar uns fiotinhos e caprichar na cama. Aproveita. Falamos também em nome da Volt. Volt! Alô, Igor Rivas! A Volt Eletricidade é soluções em eletricidade. Deixa eu sair você, da frente da Volt aqui. Ela. De empresa, você que tem tua empresa aí, pessoal do agro, montagem de silo, desde o projeto, a instalação, o on da máquina, a manutenção. On? Inclusive, é, porque assim... O que é um on? É você ligar, né? Ah, é ligar o on. É, porque entendi. A máquina, você não entende disso aí, mas a Volt entende. E aí o que acontece? Para ir lá dar o on, apertar o on, às vezes você não sabe, vira uma fumaceira, uma estralação, já queima, o 110 liga no 220 e já arrebenta. Um off da tua vida. Exatamente. Então, conta com quem entende. É Volt Eletricidade Soluções e confiança, credibilidade é com a Volt Eletricidade. Isso é da hora mesmo. Agora, Tonini, deixa eu trazer aqui pra você ver. Ah, as linguiças e carnes da Tonini. Ó, traga aqui. Hoje, traga aqui, vou mostrar aqui. O que nós vamos fazer. O quê? Hoje nós vamos preparar aqui um filé mignon. Recheado de linguiça. Pode ser, mas aqui hoje eu vou fazer só o filé mignon. Que a linguiça eu vou... Vou deixar pra você levar. Você vai levar a linguiça. Eu vou levar? Vai levar. Então, tá eu bom. Nunca vi ninguém ficar tão feliz. Ah, meu amigo. Da Tonini? Em levar a linguiça. Eu vou levar a linguiça. Ó, esse aqui nós vamos fazer hoje. É o corte temperado. É o filé mignon temperado. Carne temperada, resfriada de suíno, sem osso. Ó. Filé mignon, cara. É cru, o negócio já é da hora. É, bom já de pegar, né? Rapaz! Além do que, gente, isso aqui já vem temperado. Não precisa você estar... Pronto, é só você colocar na air fry ou pra você pôr na churrasqueira. Isso, no forno também. No forno, fazer, forninho, forno elétrico. Com batatinha. E aqui, ó. Essa aqui é a nossa grande estrela. A linguiça da Tonini, essa linguiça fina aqui, cara. Você pode arrodear o Brasil, cara. Pode fazer um mostardaiaço no Brasil. Você não acha com a qualidade, o sabor... Não. Que tem a Tonini. Com a qualidade da Tonini, você não vai achar. Não, você pode encontrar várias marcas, mas igual a Tonini não tem. Boa, se você como da Tonini, quer não tem. Uma linguiça fina, de estirpe, aquilo que vale a pena, tem que ser Tonini. Como, tá que, é, como que é a risada de quem não come linguiça Tonini? É, quem come, chega no churrasco, por exemplo, come uma outra linguiça que não é Tonini. Ah. Já é boa essa linguiça, né? Tá certo. Agora, se a linguiça no churrasco é a Tonini. Ai, dá vontade de começar essa linguiça, né? Essa Tonini é uma desgraçada, boa, vem com aquele caipora falar, né? Isso é um inferno, boa, essa linguiça aí. É o olhinho, cara, que delícia que é. Tonini é a verdadeira marca da linguiça e dos cortes temperados. O tempero da sua vida começa com Tonini. Quero lembrar também, você quer anunciar aqui, anúncios criativos como esse que você acabou de ver. É. Você pode anunciar aqui, daqui a pouco vai passar o Fusqueta aqui do Jucabala. É. Com o telefone pra você já entrar em contato. Aí, ó. Não vale mandar foto da tua sogra. É. É só pra você anunciar. Nos aqui, prive ó, desse aqui. Privilégio. Isso, olha lá o Juquinho e o número pra você anunciar. Cadê o número? 42984079999. Esse aí. Faça o seu anúncio aqui, você vai ver como vale a pena. Pessoal, todo mundo vai falar do teu produto, da tua empresa aí, porque o negócio aqui é bom. Exatamente. É, moleque. Ah, e tem prêmio também hoje. Prêmio! Tem aqui, ó. Virou uma quermesse aqui. Pra quem compartilhar essa live no Facebook, valendo aqui, ó, a caneca... Térmica da Volt, térmica? 10 anos. Ó. O CD do Jucabala. CD do Jucabala. E também o boné do Grupo Minuano, uma gentileza lá do meu querido amigo, Dr. André. Nota 10. Lá da Click Pharma. Eles compraram os bonés do Grupo Minuano para ajudar o Grupo Minuano, porque eles são a pessoa que reconhece o talento e o momento difícil que estão passando. Ele comprou os bonés e nós vamos sortear aqui na live o boné do Grupo Minuano para você aí que compartilhar a live no Facebook. Agora eu tenho mais um recado hoje ainda. Mais um recado? É. Qual é o recado? Cláudio, ontem, segunda-feira, certo, foi aniversário de um grande amigo nosso. Foi? É. Do nosso querido amigo Shimon. Esse cara aqui, olha, vale ouro. Esse vale mesmo.
não briga com ninguém. Não. Tá sempre de alto astral. Calma, uma pessoa alegre, cara, divertida. Calmo, tranquilo. Moderado em todos os aspectos. E nós queríamos fazer uma homenagem a ele, pedindo a vocês que estão nesse momento nas redes sociais, entrarem lá no Instagram, procurar Shimon. S-H-I-M-O-N. Isso, com faz N, isso. Shimon. E aí manda no direct assim. Vai valer prêmio. Valendo prêmio. Valendo um prêmio. Vai escrever lá. Parabéns, Shimon. Ou faça a dedicatória que você quiser. Faça uma declaração e de amor. E escreva, vim pelo Juca. Tá? Faz isso. Manda o direct. Shimon nas redes sociais. É, Shimon. S-H-I-M-O-N. Shimon. E fala, parabéns, que Deus te abençoe, te proteja, te guarde, isso, te mesmo. Entra lá. Ele e fala, vim pelo Juca. Adorar. Beleza. Viu? Inclusive, hoje, tem um negócio muito da hora que vai acontecer aqui. O quê? Sabe quem procurou nós para lançar um produto aqui no programa? Silvio Santos. E Silvio Santos? Lançar o Jequitique. Que Jequitique? O Jequitique do... Não, o Jequitique do Crowley. Muito mais rico que o Silvio Santos. Muito. Poxa, mais. Então é o velho da van. Não é. Muito mais rico que o velho da van. Então é o dono do Banco do Brasil. Ih, coitado dono do Banco. O que, que é Banco do Brasil, ó? Ixi, então quem que é, Claudio? O dono da Microsoft. O quê? O Bill Gates. O Bill Gates não é morto? Que morto, rapaz! Tá vivo, da Silva ganhando dinheiro. É aquele que fez o iPhone? Não, esse do iPhone é outro, como é que é o nome? Steve Jobs. É, os Jobs. É, não, mas não é o cara do iPhone. Pra mim que era a mesma pessoa. Não. É, porque eu tenho assim, ó, eu tenho pra mim que às vezes acontece. Ó, por exemplo, pra mim, o Alexandre Pires. É. O Alexandre Pires. E o Peixoto, sai a mesma coisa. É, são parecidos. Não, mas o Alexandre Pires e aquele outro cantor lá, o Thiaguinho, é a mesma pessoa. Dá onde? É a mesma pessoa. Eles fazem isso aí só pra vender mais show. É a jogada mesma pessoa. Marketing. É a mesma pessoa. Que nem o Big, Mercadorama e Super Pão. É tudo igual. Tá, e o que tem o Microsoft? Ele quer lançar um produto aqui, rapaz. A Micro... Lançamento mundial da Microsoft aqui no nosso programa. Você que gosta de tecnologia, você que gosta de inovação, você vai ver. Na verdade, é um protótipo. Ah. É um supercomputador em estado beta. Sabe o que é o estado beta, né? Não sei. Beta quer dizer que é para testar. A gente vai trazer ele aqui para testar. Ah. Um computador que já vem com impressora. Já é no computador tem impressora. Dá para acreditar, Jacobá? No computador tem impressora, não saia daí. Lançamento da Microsoft diretamente dos Estados Unidos. Live. No computador tem impressora. Um supercomputador. Inovação. Negócio. Só vou te avisar. Negócio de primeiro mundo. Só vou te avisar. Nunca viu isso na vida. O mango vai comer hoje, se tiver. Tem com mango, mas guarda esse mango aí. Você hoje tá não tem fuleiragem, não. Aí? É verdade. Um aparelho que é o computador e impressor num aparelho só. Quero. Olha quanto que economiza de cabo, de Wi-Fi. Tá bom, Charol. Quero só ver. Você sabe de nada? Eu tô sendo surpreendido aqui. Vamos lá. Peixoto, então, veio de lá do Rio Grande do Sul. Então, ele vai passar fácil. O quiz da música gaúcha está no ar! Peixoto, você algum dia já pensou em ter um ônibus com o teu nome? Tipo assim, uma escolinha de futebol itinerante? Peixoto! Ônibus com meu nome, nunca pensei. Pois nunca pensei. Tá vendo aquele ônibus lá naquela tela, aquele ônibus branco que tá lá atrás? Aqui atrás, olha pra trás. Já fazem 8 meses... que esse ônibus está aí, nós queremos presentear alguém e não estamos conseguindo. Já está escrito lá. O PEI já está lá. Vai... O PEI! Agora o estamos... O que vem depois do PEI depende... Depende da tua resposta. Acerta ou erra? Ou é Dom ou é Xoto. Vamos ver o que vai ser a sua resposta. Porque, ó, Peixoto, você conhece música gaúcha, é do lado do Rio Grande. Então, pra você vai ser fácil responder isso aí. O quiz da música gaúcha, eu faço a pergunta e dou 4 sugestões. Sugestões não, opções. Opções. E você escolhe a que você acha que é a correta. Mas eu vou te ajudar. O Claudio está aqui pra isso. Pode confiar. Eu te ajudo. A pergunta é: qual dessas músicas não foi gravada pelo artista Wilson Paim? Já ouviu falar em Wilson Paim? Já? Ele é parente do Wilson Tiozinho. É, ele é...
Ele tem aquela música. Uma velha ferradura pendurada na licença, na estação, que é o Trem de Lata. Essa é um dos maiores sucessos dele. Então, qual dessas músicas não foi gravada por Wilson Paim? A, Flor de Corticeira. Letra B, Pau de Fumo. Letra C, Martim Pescador. Ou letra D, Firmino Alambrador. Repetindo, qual dessas músicas não foi gravada por Wilson Paim? Letra A, Flor de Corticeira. Letra B, Pau de Fumo. Letra C, Martim Pescador. E letra D, Firmino Alambrador. Qual é a resposta? Deixa eu pensar. Quantas eu tenho que acertar? Do... Tem que acertar uma só. Uma. Não, mas é uma pergunta e eu já ganho um, é isso aí, um ônibus. É isso aí. Você viu? É mais aqui fácil é assim. Fazer gol lá no... É muito mais fácil que jogar dois tempos de 45 e levar a bola pro meio das canetas. Ah, vou chutar aqui a letra B. Letra B, Pau de Fumo. Mude, mude. Ah, não, mude. Você que sabe. O Cláudio tá aqui pra te ajudar, mas... Pode mudar, pode mudar, pode mudar. Você acha que o Wilson vai fazer uma música de pau de fumo? É capaz. Vai no pau de fumo? Eu vou na letra B. Eu vou na letra B. Tá. Tua conta e risco. Não quer mudar? Não, não vou mudar. Então tá. Vai, vai. Vai ficar na B? Ficar na B. Ah, mas vai. A resposta está aí. Mude, mude, dá tempo de mudar. Pasmem, senhores, Wilson Paim gravou sim uma música chamada Pau de Fumo. Gravou Pau de Fumo. Gravou Pau de Fumo. Gravou Pau de Fumo. A música que seria a resposta correta seria a letra D, Firmino Alambrador, que é uma música que foi gravada por Rui Carlos Ávila. Belo gaúcho que eu sou. Tá, vamos lá. Agora, falando aqui da história da carreira aqui do nosso querido amigo Peixoto. Peixoto, você imaginava que você... Eu tô pensando na plantagem do ônibus. Só tem o pei lá. Agora vamos ver o que vai ser o resto da plantagem. Peixoto, você quando começou com as lidas de futebol, você começou cedo, provavelmente? Comecei. Lá em Rio Grande eu jogava em escolinha de futebol, né? Quando era mais novo, assim, de futsal, na verdade, né? Futsal. E aí eu fui jogar, mas eu queria jogar futebol de campo, né? Aham. E aí eu fui jogar com 14 anos numa escolinha, ganhei uma bolsa, na verdade, né? Ah, é? Pra jogar futebol de campo no São Paulo de Rio Grande. Só que nem tinha minha categoria, então nem disputava competições. Só fui treinar lá com as categorias um pouco maiores. Sim. E aí fui fazer um teste no Inter, em Porto Alegre, com 14 anos, para as categorias de base, né? Sim. E aí dali eu comecei, passei na avaliação, ficou no teste. Lá. Fiquei morando lá no alojamento, né? Na concentração, que era no Beira-Rio. Agora não é mais, né? A concentração agora eles têm um... Agora tem o CT. Tem o CT lá e tem o celeiro de ouros lá que eles falam, mas morava no Beira-Rio, embaixo da arquibancada, e fiz todo esse processo de categoria de base, né? De morar em alojamento, treinar, estudar, e aí tem aquela responsabilidade, né? De quem sai cedo assim de casa. É, mas comecei com 14 anos, foi a primeira vez que eu saí de casa, né? Para morar fora e começar essa trajetória no futebol. É, eu tinha um amigo meu que também fez isso, quando ele era muito cedo, ele foi morar, inclusive, no estádio do Curitiba, no Couto Pereira. E que também tem uns alojamentos embaixo das arquibancadas. E ele ia naquele quadro de transmissão, que na época era com linha de transmissão, e daí ligava para o Brasil inteiro, que ele adaptou em Jacaré, o Caipora. A piazada tem, aprontava, né? Às vezes eles pegavam e andavam por cima das arquibancadas com o carrinho de puxar o pessoal, que porque hoje tem maca, né? Voltou, né? Mas antes tinha o carrinho, né? É. E eles andavam com aquele carrinho bem louco, vocês aprontavam alguma coisa lá no Inter também? Ah, aprontava, acho que foi até mais, eu saí do Inter e depois fui pro Juventude, na base, né? E aí foi mais, acho que mais no Juventude que aconteceram essas coisas. Aí lá, né? Vocês... Lá aconteceu demais, lá teve jogador que, nesse do, que tu falou, do grampinho aí pra... Do grampo pra fazer a ligação. Pra fazer a ligação, o pessoal inteiro. Fazia no orelhão, né? Então... Aham, descascava os fiozinhos, chegava isso, com a jacarezinha. Teve jogador que foi preso da base, preso, foi levado só, né? E aí teve que... Se explicar. Teve uma vez que no Jacone, né? Alfredo Jacone, lá em Caxias do Sul, que... Tinha lá os freezer lá do picolé, né? Do sorvete. Uhum. E aí o pessoal saía e trancava. Teve um dia que o pessoal esqueceu de trancar, né? Ah, e aí uma gurizada, uma molecada de categoria de base, o pessoal viu aquele... Aberto, foi lá e começou a levar as caixas dos picolé pro alojamento, né? E aí quando o diretor chegou para fiscalizar, tava cada um com dois picolé na boca, sorvete. É, mas imagina os tanto... Os dois roxos, de gurizada em alojamento, sempre aprontava, sempre saía alguma bagunça. Tá, e no profissional, qual foi o primeiro jogo, qual time que foi no profissional daí?
Eu subi pro profissional no Pelotas, né? Jogando gauchão. Joguei a Série C do Brasileiro e depois o gauchão, jogando pelo Pelotas. E aí depois comecei a rodar mais no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e aqui no Paraná. Ah. E aí lá no Rio Grande do Sul joguei no Pelotas. Você sofria algum preconceito? Porque, apesar, você sabe, não adianta falar que não, porque o povo fala, de Pelotas. Eu tinha que sempre contar uma história, né, pra justificar essa brincadeira que o pessoal faz lá de Pelotas. É verdade, você que morou lá em Pelotas, é verdade que lá tem muita produção de noz? E daí por isso que eles fizeram a feira, de colocar a placa na entrada da cidade, venham comer noz? Por não, isso que não, tinha não, tem. Não, tem, não tem. Não tinha nada? Não, não, tem a produção. Não sei porque que o Claudinho tá rindo, mas tinha... Não tinha, você, isso. Não, tinha você. Lá é uma cidade dos doces, né? Os doces de Pelotas, mas não... Ó, inclusive, eu fui lá uma vez. Eu fiz um show lá uma vez. E é muito famoso o pêssego cristalizado, né? Sim, sim. É um doce, assim, que leva o nome da cidade, né? Tem a Fena Doce lá, né? Que é muito famosa também lá em Pelotas. E aí o pessoal vai lá justamente para conhecer essa Fena Doce. E é muito bom lá na cidade. Essa... Agora, lógico, por causa da pandemia, né, tá tudo parado. Mas era um evento turístico que levava todo mundo para ir aí em Pelotas. E, daí, e no vestiário daí, de Pelotas? Daí... não. Não, era tranquilo. Era de boa. Era de boa. É, sossegado. Agora, uma pergunta que eu quero fazer, que eu estou desde o começo do programa ameaçando, agora eu vou fazer. Peixoto, não titubeie. Agora é a hora da verdade. É verdade ou é mito que os jogadores, na hora do banho, lá no vestiário, ficam medindo o tamanho da chuteira? Não, é mito. Fala a verdade. Mito. Falando a verdade, é mito. Não tem esse negócio? Não tem. Mas não tem os mais abusados? Ah, aqui, ó, vocês aqui, ó, faz a dança do helicóptero. Não tem. Não tem mesmo. Não, bem tranquilo, bem sossegado. Pô, o Clarinho fica dando risada porque é me concentrando. Não, mas não tem essa... Não existe isso. Isso nem é uma brincadeira que se faça, né? É, pois é. E que às vezes acaba até desconcentrando, né? Não, é melhor que nem tem essa. Não essa existe. Então não, isso é mito. É mito. Tá, ainda bem, né? É tá. Assim que eles escolhem quem vai pra barreira. Esse é um louco. Bom, daqui a pouco nós vamos saber mais curiosidades e aí entrar no assunto operário aqui, que é eu acredito que é o lugar que. Mas te projetou no mundo do futebol, acredito que foi o Operário, né, Peixoto? Sim, foi o Operário. Foi o lugar que eu mais joguei, né? Que mais tempo eu fiquei, né? Geralmente, jogador de futebol passa, às vezes, um ano no clube, três meses, quatro meses, às vezes, só uma competição estadual. Eu fiquei 6 anos, né, no Operário. E você participou da conquista de títulos importantíssimos, né, dentro do Operário. Então, acho que até por isso também, né? É, eu cheguei no Operário em dezembro de 2014, né? Então, a gente nem tinha divisão naquela época, né? No Brasileiro, né? Uhum. Tava na Série A do Paranaense, mas não tinha divisão no Campeonato Brasileiro. É, depois foi passando, né, para Série D, Série C, Série B. E o Gersin, que foi um treinador que fez todas essas conquistas, aí ele sempre falava que o bom é ser contratado para uma equipe de Série B, mas fazer esse trajeto e chegar com uma equipe até a Série B é melhor ainda. Né? E foi isso que aconteceu com a gente, que não só comigo, né, vários atletas e a comissão técnica também. Né? É, porque um time não é só... É um erro, às vezes, que as pessoas pensam. Ah, mas o time é só jogador. Tem toda a equipe envolvida, a energia, o trabalho, a dedicação de todos aqueles ali, o preparador físico, o preparador de goleiro, a equipe técnica, o pessoal da logística. Tem que estar tudo trabalhando em harmonia para a coisa poder fluir, né? Sim, sim. É um trabalho em conjunto, trabalho em equipe. Inclusive, hoje é o dia do... Ontem foi dia do goleiro e hoje é o dia do roupeiro. Também é uma função que dentro do futebol é muito importante, né? Então, eu deixo os parabéns aí para todos os roupeiros que fazem esse trabalho essencial aí dentro do futebol, dentro do clube. No Operário é o Nando e o Jonathan Córdova, que a gente chama carinhosamente de Gordinho, que são os responsáveis aí pela rouparia. Hoje é o dia do roupeiro, que também fazem parte. Isso mostra a importância de todo mundo dentro da logística do clube, né? Exatamente. Roupeiros é até 16 vezes nas lojas M&M. Marcos Daniel! Fala, meu querido! Marcos Daniel, se você pudesse, assim, hoje, dividir o palco com um dos grandes artistas aí do Brasil, quem seria o artista que você queria dividir o palco? Daniel. O Daniel. Eu vim naquela linhagem ali, né, de João Paulo e Daniel. Que... É o estilo que você gosta, assim, é. De ouvir. Na casa, assim, você põe o discão do Daniel e escuta inteiro. É que, assim, eu cheguei na casa do meu irmão, eu tinha 9 para 10 anos, e tava passando um show do João Paulo dentro na Bandeirantes, cara. Eita! Eu entrei, assim, ele descendo helicóptero, aquelas coisas, falei, eita! Entrar cantando, assim, falei, cara, eu vou fazer isso na minha vida. A partir dali, você...
Virei cantor, né, ali com 9 anos. Com 9 anos já começou a cantar? E daí participava de festival, essas coisas também? Muitos. Ganhei. E ganhou algum? 160, mais ou menos. Oi! Bicho! A troféus lá em casa, eu tenho que fazer um terreiro lá só pra colocar os troféus. Olha que benção! Mas foi desde criancinha mesmo. E hoje assim. Você vive da música? Só da música. Fiz faculdade, fui professor durante 7 anos, mas de 2010... Professor do quê, filho? Sou pedagogo. Ah, fui professor, trabalhei com educação especial durante 7 anos. É mesmo? Lá na cidade de Rebouças, lá na Pai de Rebouças. Mandar um beijo, que né? Da hora! Pra todo mundo lá da Pai de Rebouças. Né, aquelas pessoas maravilhosas, né? Eu tive fazendo um show lá em Rebouças, pessoal da CEPAC, né? CEPAC é Malé. É Malé? Vai pra frente, de Rebouças, Rio Azul, Malé. Ah, é, mas então foi, mas eu tive em Rebouças também. Mas pra CEPAC é Malé, então. CEPAC é Malé. Eu tô enganado, mas é pro sim. Mesmo lado, né? É, mas deu. Papel, né? Na verdade, passou de Irati, é tudo a mesma cidade. Você fala assim, onde é que você mora? Pra frente de Irati. Irati. Um pouquinho pra frente de Irati, né? A pessoa chega em Irati, onde é que você mora? Não, vem mais 15 quilômetros. Porque ninguém conhece Rebouças, Rio Azul e Malé. Não, mas é. Conhece. Mais ou menos. Na minha época, Rio Azul... Pra avisar pros outros é ruim. Rio Azul era onde tinha os especialistas. Quando a pessoa passava mal ali em Irati, e falava, fulano foi pro Rio Azul. Falei, então isso daí já prepara os porcos e vão matando quem. Verdade. Né? Mas até hoje, assim, ficou ruim. Os melhores médicos... Rio Azul. Rio Azul. Inclusive, tem uma história que eu acho que vale a pena contar aqui. Naquela época, só tinha rural, né? É, o movimento que era... Que época era essa, Juca? Ah, mas isso lá por 1989, 90, por aí. Rural que você fala é o caminhonete. Willys, é, aquela Willys fechada. Tá. E um pessoal de lá de perto de Santa Maria do Oeste juntaram 6 doentes. E foram por... Juntaram 6 doentes. É, porque assim, não compensava ir com um só pra lá. E se o cara morresse antes? É, mas tava tentando se salvar, né? Pra pagar a viagem. Eu tô passando mal. Espero, vamos juntar 6. Espera, semana que vem. Aguento mais 2 dias. Isso. E foram os 6. Mas o motorista não tava doente, né? Ah, então, que bom. E aquela não tinha marcha. Então foi o motorista mais 2 aqui e 4 atrás. 6 doentes e o motorista. E daí foram. E daí chegaram lá, consultaram. Naquela época tinha acabado de fazer o asfalto ali. Não, e daí não tinha muito movimento, ali era devagar, né? É. E eles voltando embora, daí tudo eles consultaram, se remediaram. Um dos doentes, o que estava atrás do motorista, resolveu enrolar um paieiro. Enrolou bem, lepe-lepe aqui, enrolou aquele paieiro. E estava doente. Estava doente, mas não era do pulmão, era do coração, então azar. Enrolou que, aquele paieirão. Que infarto. Hoje enrolou aquele paieirão. E daí ele viajando com a janela da rural aberta... E ele tentando acender o zipo, aquele isqueiro de pavio, certo. Atrás do motorista, e começou, pleque, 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 não acendíamos uma ventania dos infernos ali, né? E ele, pleque, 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 pleque. O motorista da rural, dali um pouco, encostou a rural, assim, no acostamento, assim, só tirou a cabeça pra fora e falou assim, tão com pressa, passe! Pensou que era um cara dando seta. O cara ligando a pisca pra ultrapassar. Ah, tá. E qual que nós vamos ouvir agora, Marcos? Pega essa sequência, 2 musiquinhas boas agora. Vamos, então. Que beleza! Agora é de 2, tipo basquete. Você é a maior paixão que eu tenho em minha vida. O amor bateu na minha porta e eu mandei entrar. Como se fosse um passarinho perdido no espaço, batendo o ninho dos meus braços me mandei pousar. Assim como Deus criou inverno e primavera, fez mulher e homem a bela e a fera, criou o meu peito só pra te amar. Assim como Deus criou inverno e primavera, fez mulher e homem a bela e a fera, criou meu peito só pra te amar. Tenho os olhos só pra vê-la, o meu mundo criou vida ao conhecê-la. Em meus braços quero tê-la, fiz o céu pra você ser minha estrela.
assim. É assim. Morro de saudade, te liguei pra te falar. Saudade me domina, já não sei o que fazer. Essa vida não é vida, a vida é longe de você. Solidão machuca, fera, pinta é um perigo. E eu consigo. Ai, menino! E vem, vem amar, que eu estou a te esperar. Coração, vem logo pros meus braços, me tira da solidão. Caí no seu abraço e não consigo me soltar. A dor não vai embora, essa dor não quer passar. Vem, vem, vem me amar, que eu estou a te esperar. Louco aqui, hoje é aniversário do seu Nivô! Ah, seu Nivô! É, seu Nivô! É tetra, seu Nivô! Seu Nivô, ahá, uhu, nós vamos comer teu bolo! Ahá, uhu, nós vamos comer teu bolo! Amanhã nós aparecemos aí. Pode arrumar uma xicrada de café preto e um bolo de fubá com a vela em cima, que não precisa de 7 dias. E nós vamos se atracar aí, seu Nivô, meu grande amigo. Quero mandar mais um abraço aqui, ó. Para o meu amigo Everton Gaita! Everton, velho! Chiro, velho! Um grande abraço! Meu amigo Márcio Polenta! Ela Polenta é boa, o domador de traíra! O Andrei da Body Brown! Nosso querido amigo Andreizão! Esse está sempre acompanhando nós! É. Quer ver? Piazada lá do Santiago Pesca Oficial, um abraço para vocês também! Piazada Pesca e Cia, que Deus abençoe! Um grande abraço para todos vocês! Olha, pessoal, ó, tem sorteio, viu? Tem sorteio. Exatamente. Tem sorteio. Kit. Kit. Valendo um copo térmico. Isso aí, ó. Volt Eletricidade, 10 anos. Um copaço. Também CD do Jucabala. Sim. E boné do Grupo Minuano, numa gentileza lá do Dr. André, pessoal da Click Pharma. Ó, só tem uma coisa, o CD do Jucabala só vem com o lado A. O lado B não tem, só tá o lado A. Tá. Vai ver o lado. É, teu, se fosse fazer um CD do Cláudio, tinha que ter até lá do E, né? Pra abracar inteiro. Aí, ó, gente, as lojas MM voador. Tem o Fecha Mês, o Super Fecha Mês, isso. Pra você aproveitar pra comprar coisa pra tudo tua família. Isso! Agora, ó, por exemplo, agora tá tendo aquelas aulas online. Sim. E vocês estão sofrendo com o computador velho. É triste, né? Tem computador, Cláudio? Claro que tem computador, tem notebook. Pare. Assustado. Tem computador, tem notebook, tem celular de última geração, tem tudo em tecnologia nas lojas MM, sempre prezando pelo menor preço, é a menor parcela do Brasil. No Super Fecha Mês também você vai encontrar Smart TV. Smart TV. Smart TV, 32 polegadas, com o precinho que você nunca mais vai encontrar na tua vida. Exatamente. Nunca mais vai encontrar na tua vida. Aproveite que é agora a hora de você agarrar nas lojas MM. Também conjunto box, guarda-roupa, tudo com a menor parcela do Brasil. E lembrando, é a única rede de varejo do Brasil que você compra pelo WhatsApp. Esse é o WhatsApp aqui. O WhatsApp que tá aqui. E parcela no... Carnezinho das lojas MM. 429-9164-2325 é o WhatsApp das lojas MM. Todo atendimento pelo WhatsApp. Você parcela no Carnezinho. E os nossos queridos amigos da Click Pharma. Click Pharma. Esses caras valem ouro, né? Ó, o doutor André, o doutor Ronaldo, toda a equipe estão sempre prontos para atender você. Porque eles já precisaram. E por isso que eles oferecem esse serviço para você. Que com um clique, você tem tudo que uma farmácia tem. E com a diferença que o quê? Em Curitiba e região metropolitana, a entrega é grátis.
É, você não paga nada pela entrega. Em Curitiba e região metropolitana, Click Farm entrega de graça. Pra você não pode sair da casa, às vezes tá quarentenado, às vezes tem criança, às vezes, né? Tá num jeito que se você às sair vezes naquele... é melhor não sair. É, às vezes se você sair naquele momento que poderia acontecer, não acontece. Então, use da melhor maneira e abuse da Click Farm. E é claro, os nossos queridos amigos da Tonini. Tonini! Eita! Eu já estou sentindo um aroma maravilhoso. Já está nesse na estúdio. Air Fries. Já está na Air Fry. Como é que é que filé mignon. Filé mignon. E aqui filé está mignon. Ela, a nossa estrela da noite. A estrela linguiça fina da Essa Tonini. Essa linguiça fina da Tonini não tem pra louco, cara. Feito com as melhores tripas selecionadas. Exatamente, com as carnes mais temperadas. Eu tinha um amigo meu, um dia que chegou, eu e os piá foram lá e aplicaram um golpe dele. Fala aí, você que não tá fazendo nada, tempera linguiça. Colocaram o cara pra temperar linguiça. Olha aqui, sal em cima da linguiça. Gente, isso aqui... Da Tonini não precisa você se preocupar com nada. É só assar. É só assar. Ou no espeto, ou no fritar. Forno, ou fazer... Ou você destripa ela no posto. Assim, sabe o que eu gosto de fazer? É partir aqui, ó, a linguiça. E daí abrir, fritar ela aberta? Na frigideira. E daí debulhar um ovão por cima. E daí pôr no meio do pão. Meu Jesus fica amado. Top, mas tem que ser Tonini, viu? Tem que ser Tonini. Tonini sem sombra de dúvida. Prova os produtos da Tonini, se apaixona e não troca por nada. É bom, isso é de mesmo. Qualidade a Tonini. Maravilha, voltamos aqui com o nosso amigo Ela Peixoto, velho. Peixoto, agora você teve amigos assim que foram pra times assim, vamos dizer, assim que foi uma explosão fora do Brasil, que jogaram junto com você, assim que ou lá na base, ou seleção, assim... jogadores que hoje andam de Mustang e se loqueando? Olha, sempre tem aqueles jogadores que se destacam mais, que a gente acaba jogando e que depois acabam na carreira passando por clubes maiores, jogando até em seleção brasileira, sempre tem alguns lembra de jogadores. Algum deles? Cara, da época, vamos dizer assim, da época do Inter, vamos dizer assim, deixa eu lembrar aqui algum do Inter lá que foi mais longe. Tem o Marcelo Labarthe, que jogou no Grêmio, depois jogou no Sporting de Portugal. Foi pra fora do país, jogou em alguns clubes. Na época que eu joguei, tinha Diego e Diogo, que eram gêmeos que depois também jogaram na seleção brasileira, faziam muito sucesso nas categorias de base. E alguns jogadores também que a gente acaba jogando contra, assim, sabe? Agora tem que lembrar mais alguns nomes. Agora, recentemente teve aqui no Operário, né? O Eric, que jogou comigo aqui no Operário e está no Atlético Paranaense, fez gol agora na vitória do Atlético na Sul-Americana. Olha, viu? Então tem alguns jogadores aí que a gente vai lembrando aos poucos. O Peixoto existe ainda. Aquele jogador que joga por amor ao time e à camisa, ou ele sabe separar, ou ele separa hoje o profissionalismo e ele vai pelo dinheiro. Tem aquele que vai pelo amor à camisa? Não, a gente sempre fala que, lógico, tem a parte profissional e tem a parte do amor à camisa. Também, né? Tem, né? Tem essa questão também. A gente estava falando ali de um caso que aconteceu, né? Do Cléo, né? Que a gente do tava Cléo, conversando exatamente. Ali. Ele foi para o Cléo Córdova, da cidade de Guarapuava. Inclusive, um abraço para toda a família Córdova de Guarapuava. E o Cléo também é amigo nosso aí, das antigas. Ele agiu mais na parte profissional, né? Porque ele jogou no Estrela Vermelha da Sérvia e foi para o maior rival, né? Para o Partizan. Então, e aí deu uma briga entre as torcidas ali por conta dessa escolha que ele fez, né? E aí é uma escolha profissional, né? Mas tem jogadores que escolhem jogar com amor à camisa. A gente viu o caso que todo mundo conhece do Marcos, por exemplo, que teve a oportunidade de sair do Palmeiras várias vezes e ficou com a equipe na Série B, foi mesmo campeão mundial, né? Escolheu ficar no Palmeiras. Esse foi um jogador que agiu com amor à camisa, né? Sim. Mas geralmente o jogador age com a parte profissional, né? Não tem nada de errado nisso. Não, deixar não tem claro nada errado. O jogador geralmente age como um atleta profissional. Exato. Às vezes, por ter uma identificação maior com certos clubes, não só jogador, né? Treinadores também. Por exemplo, não vai ver o Renato Gaúcho treinando o Inter. Ele tem uma história muito grande no Grêmio, tem uma estátua, né? Na Arena, né? Mesmo no estádio da Arena, tu não vai ver ele treinando a equipe. O principal rival, né? Principal rival. Então, existe essa parte profissional e a parte do amor à camisa. Pessoal, já aconteceu de no vestiário, assim, entrar no braço?
alguma coisa que você viu ou teve junto, ou você mesmo. Entrou no braço com a turma, assim, antes do jogo, ou no intervalo. Vocês brigam entre vocês? Você dá bordoada mesmo, assim, de ir pra cima um do outro, assim. Cara, antes do jogo, não. Já aconteceu, assim, no intervalo depois, do jogo. No intervalo? No intervalo, é, depois do jogo, em treino, e faz parte, acontece, por né? isso que tem a substituição, ninguém sabe por quê. Não, isso é uma coisa que não acontece, que não aparece, né? Não aparece ninguém, muito, que é resolvido internamente. Isso, é resolvido ali... É no vestiário, ali no treino. Agora até é mais difícil você ver isso acontecer porque os treinos não podem acompanhar os treinos, né? Por conta do certo. Do Covid, né? Do Covid. Então os protocolos não deixam acompanhar os treinos. Mas a imprensa conseguia ver muito isso nos treinos, né? Às vezes um jogador se estranhava com outro, é normal. Mas o problema não era ali, né? O pior era lá dentro do vestiário, né? O pior é dentro do vestiário, que ali ninguém tá vendo, aí não tem como segurar, às vezes, e sai, acaba saindo, é normal, como se fosse... A gente passa, os jogadores passam mais tempo entre eles, né? Eu, no caso, quando jogava, passava mais tempo no vestiário com os atletas do que com a minha própria família. Pois é. Porque, vamos dizer assim, agora na última Série B, quando eu tava jogando a Série B do Brasileiro, o operário, ele viaja, costuma viajar 2-3 dias antes, então era... Saía daqui para Curitiba, depois dormia lá, pegava o voo, ia para jogar lá em Maceió, por exemplo. Ficava concentrado no hotel, aí voltava. Aí daqui a pouco tinha vezes que a gente ficava um dia só em casa, ou uma tarde, e já ia concentrar de novo. Então passava mais tempo no clube com a própria família, né? Do que em casa. Então é normal que às vezes saia uma briga, alguma acontece, coisa. Né? Tem treinador que até gosta, que ele fala, ó, agora o time vai ganhar. Agora saiu uma... agora tão brabo. Agora saiu uma briga. E por conta disso, é mais propenso o jogador de futebol ter amante? Por passar mais tempo longe da casa. Longe de casa? Tomara que não, né? Tomara que não. Tá, outra coisa que eu tenho uma dúvida e queria perguntar para você, assim, é que, veja só, o jogador de futebol, por ele não ter esse vamos dizer, ele sabe que ele não pode passar, por exemplo, lá dos 40 anos, né? Ele já começa a desenhar isso daí na cabeça da família também? Ou existe uma cobrança da família? E daí? O que você vai fazer, Arce? Parar? Porque a família também, assim, ó, enxerga assim, ó. As mulheres talvez não, mas o sogro. E aquele lá que joga lá, vai. Quando vai se mexer, trabalhar, fazer alguma coisa na vida? Porque assim, ó, eu vejo também que, sei lá, acho que a proporção é até maior que essa. 80% dos jogadores profissionais de futebol não têm salários exorbitantes, como a gente vê, desses jogadores Exatamente. Que jogam na Europa e tudo mais, né? Essa porcentagem, na verdade, ela é mais curta ainda, né? É menor ainda, né? É bem menor de jogadores que... Que são milionários, trilionários. É, que são milionários. Esse lado que a gente vê ali do futebol europeu, dos grandes clubes, aí é bem, bem pequena essa porcentagem. Na verdade, esse preconceito em relação ao sogro acontece mais no começo da carreira, né? Que eles perguntam, mas isso... Só vai jogar bola mesmo? Só vai. Não vai trabalhar? Não, não vai trabalhar, não vai fazer outra coisa. É, mas para o final da carreira até não acontece tanto. Mas no futebol, passou dos 30, já é considerado já velho, né? Já é considerado mais experiente, né? Por mais que o jogador hoje consiga jogar até... Eu joguei até os 37, mas tem jogador que vai até os 40, né? O Zé Roberto não conta porque é um caso esse fora é da curva. Um alienígena, não, esse é né? fora da curva, né? Ele esse é alienígena. 44, acho, 43 anos, podia estar jogando até hoje, né? Mas acontece mesmo, essa cobrança, a gente já fica pensando ali, quando a manchete começa a mudar, a gente brinca, né? Quando começa a carreira, chega a promessa no clube, daqui a pouco chega o jogador, aí quando passa dos 30, chega o experiente jogador Rafael Peixoto, aí o cara, manchete mudou, já pode estar na hora quase parando já. Né? Existe ciúme de jogador? O cara tem ciúme do novato ou vice-versa? Existe? Pode existir uma coisa dessa aí? Cara, existe, mas é algo assim raro de acontecer, porque o ambiente para do futebol ali tem que ser bom, né? O ambiente do vestiário, do. Tem que trabalhar a equipe, tem que, né? Não, tem que ser um ambiente bom. Às vezes acontece um ou outro, não vamos dizer, imagina 30 jogadores, né? 30 atletas, né? Às vezes tem um que desgarra, vamos dizer assim, que às vezes fica meio com ego lá em cima, né? Mas já vai identificar rapidinho, né? Se não entrar no embalo da turma, porque o bom do futebol é a resenha, né? Eu falo pro pessoal que eu sinto falta de... Não sinto falta tanto assim de treinar. Eu sinto falta da resenha do vestiário, do dia a dia, dos jogos ali, do treino. Uhum. E se tem aquele cara que fica brabo, que não entra na resenha do vestiário, que é um cara que é meio mal, assim, meio esse já... Esse já é um cara que já não vai dar certo ali no futebol, no clube que ele estiver jogando, né? Tem que se entrosar. É verdade. Né? Outra coisa que eu queria perguntar para você... É que... Ai, já aconteceu de algumas fãs invadir a concentração?
Porque nós via, isso nós víamos que acontecia na seleção brasileira, de ter, por exemplo, lá, o jogador pulando o muro, lá, tempo de Romário, da Vampeta, que aquela turma era uma turma da gazarra, né? Na época do futebol raiz, acho que até acontecia, mas hoje em dia não acontece mais, não tem mais isso, até por conta da segurança que existe. Naquela época, o pessoal, antigamente, nesse tempo... Burlava, não tinha câmera, não tinha celular, né, com câmera. É, e o pessoal fazia mesmo. Agora não existe mais essa invasão. Eu já vi até a história de... Acho que foi na seleção brasileira que teve dois jogadores que pularam o muro, sendo que estava liberado para sair. Pois eles não sabiam. Tá, E eles acabaram... Acontece, faz parte. Mas você também... Outra coisa que eu acho importante é que você escolheu... Eu não sei se foi uma escolha tua ou foi algum treinador que te indicou, mas você, no Operário, pelo menos, trabalhava... Na lateral esquerda, né? Sim. Na área defensiva. Lá a gente sabe que o lateral participa já da parte defensiva do time. Quando foi você que escolheu isso, foi algum treinador que falou, melhor você ir pro lado esquerdo aí? A minha vontade era jogar do meio para frente, né? Era ser atacante, fazer gol, mas... Então. Aí acabou que eu voltava para ajudar a marcar, já não tinha uma habilidade tão grande para jogar do meio para frente, e comecei a ser recuado. E eu fui apresentado no Operário como zagueiro, na verdade, né? Ah, olha. E aí, quando eu fui apresentado, tinha só mais um lateral esquerdo, e esse lateral esquerdo era o Itamar, na época, né? O treinador e o Gerson auxiliar. O lateral esquerdo acabou saindo, acabou indo embora. Ele sabia que eu canhoto e poderia fazer aquela lateral esquerda, acabei começando a jogar na lateral esquerda. E aí comecei a competição como lateral esquerdo e fiquei. Joguei 6 anos como lateral esquerdo, acho que joguei um ou dois jogos como zagueiro mesmo, né? Ali como no miolo da zaga, mas a maioria desse tempo joguei como lateral esquerdo. Aí não foi uma escolha minha, né? Eu fui deslocado para o lateral, mas acabei gostando. O Gerson até brincava... Você sentiu a vontade ali? Sim, o Gerson até brincava comigo agora, nos últimos anos. Falava, tu tem mais 2, 3 anos como lateral e vai acabar a tua carreira como zagueiro. E nem chegou esses anos como zagueiro, nem chegaram, né? Acabou que eu joguei sempre como... Acabei ficando como lateral o tempo todo. Maravilha. Vamos lá, Marcos. Quero escutar mais um. Eu queria fazer uma pergunta pro compadre. Mas claro, fica à vontade. Você falou um negócio de ciúme lá. Ah. Você tem ciúme do jogador? É. E quando vai fazer teste, compadre, você já é o bicho velho do time lá. Seca os que tá chegando fazer a peneira ou não seca? Porque assim, pode tá chegando algum para te tomar a tua vaga. Tem isso. É boa pergunta. Peneira. Chegou a molecada para fazer lá. Seca ou não seca? Aquele assim, ó. Opa. Toca pra lá, seca esse menino. Tem ou não tem? Então, é que geralmente a peneira, ela é separada do grupo principal, né? Geralmente só faz na base mesmo, nas categorias de base. Então, por exemplo, tá lá 100 jogadores, tá fazendo a peneira lá, é bem, bem separado mesmo. Aí quando ele passa por todo aquele processo... Subiu, foi pro grupo. E aí começou a treinar com o grupo. Junto. Seca ou não seca? Cara, antigamente eu acho que tinha essa... Antigamente tinha, agora não tinha. Sei agora se não tem mais, não tem mais. Eu que nem mas eu falei tinha. Do pessoal entrar ali na brincadeira, entrar na resenha, até receber bem. Eu tive no Operário, a gente teve... É um jogador que vem do futebol amador e ele vem para fazer teste. Foi o Johnny, que depois participou de todos os títulos, fez gol em final, fez gol do acesso, gol em jogos do acesso. E ele vem para fazer teste. Foi um jogador que foi muito bem acolhido por todo mundo. E se deu bem, participou. Primeiro ele foi para a Copinha, né, sub-23, que tinha do Operário. Depois ficou no grupo principal. Hoje ele joga no Sampaio Corrêa, no Maranhão. Tá jogando, vai jogar a Série B, vai enfrentar o Operário. Mas foi um jogador que veio com avaliação, né? Não precisou fazer o peneirão, mas veio com uma avaliação e ficou e fez história no clube. Todo mundo conhece ele, ficou marcado na história. Né? Mas, na verdade, essa parte da peneira é a mais difícil do futebol, cara. Porque Exatamente. É complicado fazer peneirão. Nem sei se tem ainda peneirões por aí. Você faz assim, ó. Ah, não, você não. Você também é acostumado a jogar bola? Eu era bom, eu joguei um pouquinho. Jogou no Amador também, Vini? Não, joguei no Irati. Jogou no clube, no profissional? É, com 16 anos. É mesmo? Olha, eu tinha pro Peixoto. Por isso que eu tô falando, porque eu via isso. Que tara, tipo assim. Não, eu não, era piazinho, mas via com os maiores que chegavam. Secavam. Mas é bem melhor cantar, né? Dá pra tomar uma, Juca. Não precisa treinar? Pior que é um treino eterno. Aí, ó. Nunca para. Aí, ó. Simbora. Judinha, peito velho! Brasil! Será que alguém explica a nossa relação? Um caso indefinido, mas rola paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não te tem em minhas mãos.
Se você quiser, podemos ser um caso indefinido, nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nem beijo pra calar nossa voz. Falar que você tem uma música tua. Gravei hoje. Que você gravou. Dia. E vai hoje ser lançada em breve. Em breve, mas hoje eu não vou cantar de primeira. Falei. Qual que é as tuas redes sociais pro povo já te acompanhar? Marcos, e é com U. Marcos, né? Igual Marcos. Marcos aí, então é Marcos. Marcos Daniel. Marcos Daniel. Só isso aí, no Instagram. Aí no Instagram tem oficial, mas colocou ali e já aparece. A gente tem um. Marcos Daniel, tudo junto. Oficial. É, e daí tem no Facebook, YouTube, Instagram. Facebook. YouTube, Instagram, tudo Marcos. Já tem música tua no Spotify? No Spotify? Eu não sei colocar nesse troço. Mas em breve vai ter, tenho certeza. E qual que é essa música que você gravou hoje? É, Me Olha Nos Olhos, uma música que eu fiz há 12 anos atrás com meu amigo Zé Belém, um dos mais cantores que tem nesse Eita, país. Eita, e os piados vão dar tocar? O Leandro vai soltar lá? Leandro tá tem. Pronto aí, Leandro? Pra eu gravei hoje à tarde, quero dar um abraço pro... Vocês conhecem o Presotto? Presotto, claro, grande tecladista. Essa senhora, meu. Pescador de lambari, que é um inferno. É? Mas Deus o livre. Mas é verdade que eu tenho 80 anos de idade, não? É, o pessoal fala, né? Aqui acabou que é novo, mas tem cara de velho. Não, diz que ele é chato mesmo, xarope. Chega lá, vai gravar ou não vai? Aí, ó. Aí. Diz que tá deve explicado. Contar, né? Como é que é o nome da música? Me Olha Nos Olhos. Vamos lá. Atenção, Me música do olhos. Oftalmologista. Vamos ouvir. Aumenta um pouquinho, Leandrinho, velho. Chamar, né? Eita, chama no copão de caipira agora. Esse chegou é a me secar a garganta. Não quero mais você me vigiando, nas minhas roupas sempre procurando. Se tem cabelo no meu paletó, você duvida até do meu suor. O teu
ciúme já virou loucura. Pisa no freio, para, segura. Quando se ama, a gente é feliz. Não se maltrata o coração assim. Me olha nos olhos, é a última vez. Me diz que vai mudar. Só mais uma chance pra recomeçar. Me dá seu amor em troca do ciúme. Me olha nos olhos, eu não sou palhaço nem brinquedo seu. Se não tem amor pra dar, então adeus. Em outros braços eu vou ser mais feliz, Jucabá. É sucesso, Marcos Daniel aí, em primeira mão no Jucabá lá. É nós que a rua nesse Brasil, meu povo. Vamos falar. Essa, Brasil! E não quero mais você me vigiando. Opa! Nas minhas roupas sempre procurando. Se tem cabelo no meu paletó, você duvida até do meu suor. O teu ciúme já virou loucura. Pisa no freio, para, se segura. Quando se ama, a gente é feliz. Não se maltrata o coração assim. Me olha nos olhos, é a última vez. Me diz que vai mudar. Só mais uma chance pra recomeçar. Me dá seu amor em troca do ciúme. Me olha nos olhos, eu não sou palhaço nem brinquedo seu. Se não tem amor pra dar, então adeus. Em outros braços serei mais feliz. Me olha nos olhos, é a última vez. Me diz que vai mudar. Só mais uma chance pra recomeçar. Me dá seu amor em troca do ciúme. Me olha nos olhos, eu não sou palhaço nem brinquedo. Você sabe que é palhaço? Se não tem amor, ó o rabo de tatu, cara. Em outros braços serei mais feliz. Então, eu não sou palhaço! Eu não sou palhaço! Nem brinquedo seu! Eu seria um brinquedo inflável! Não sou palhaço de ninguém! Sou palhaço, troca. Ó, essa música em breve nas redes sociais do nosso querido amigo Marcos, que vai estar lançando essa canção. Em breve. Olha, lançamento. Essa é de pegar o coração por dentro essa da betoneira, dar um tiro de 12, reconhecer os cavacos, pôr no peito de volta. Falar em lançamento, hoje é lançamento, né? É, eu quero só ver esse lançamento aí. Você quer ver? Da Microsoft. Você vai ver. Você o lançamento falou que o Bill da Gates vai vir aqui. O Bill Gates. Vai lançar o computador. Lançar um computador, uma inovação, negócio de primeiro mundo, negócio que não tem no Brasil. Eu acho que é só no Japão e sei lá onde. Olha aqui, é ó. Mais de primeiro mundo que tem. Olha aqui, ó. Lançamento exclusivo, é um projeto beta. Pra gente testar aqui. Computador já com impressora. Vamos testar com o meu mango beta. Meu mango também é beta. Ele tá em fase de teste. Eu quero ser um paiato igual a música dele lá. Se não for mesmo um computador. Traga o nariz dele. Tem impressora. Quero só ver isso aí. Quero mandar um abraço pro nosso querido amigo Daniel Rosinha. Rosinha! Aê, Rosinha! Rosinha! Um dos maiores artistas que já esteve junto com a gente aqui no Juca Balai. Eu vejo todos os vídeos dele no Instagram. Demais, né? O talento é incomparável. Daniel Rosinha, um grande abraço. Um beijo pra você, meu querido. Beijo, meu. Um abraço também pro nosso amigo Marcelo, sanfoneiro do BPA. Aê, Marcelo. Cabeça de pica-pau. E um abraço também pro seu Emílio. Um abraço lá pro seu Jeruslau. Pro Márcio, pro Jorginho, pro Jorge, pra irmã deles. Não perdem a live. Pra todos vocês, Lojas M&M. É, beijo pra vocês. Que tá tendo fecha mês. Super fecha mês, Lojas M&M. Arrasadoras. E tem móveis, tem eletrodomésticos, tem celulares. Olha, tá chegando o Dia das Mães.
Você já escolheu o que você vai dar de presente pra mãe ou pra esposa? O que você vai dar? Quem você vai dar? E você tem que saber como agradar. E no M&M tem de tudo pra agradar. Tem mãe que gosta de ganhar utilidade doméstica. É. Batedeira, liquidificador. Tem. Lavazedor de suco. Tem, no M&M tem tudo isso aí. Tem mãe que gosta de... Tem mãe que já não quer. Que fala assim, dê suco pra ele, dê suco pra ele. Tem dê mãe... suco pra ele, que é pra ele melhor. Não, tem mãe que prefere algo pra ela. Pra o que, ela. Que pode ser pra ela, Juca? O que pode ser pra ela? Um celular. Celular. Pode ser um computador. Pode ser um computador. Pode ser até um conjunto box, que tal a mãe ganhar um conjunto box. É, tá, mas não é só pra ela, né? A não ser que ela esteja separada, né? Tá bom, enfim. Sua mãe tá dormindo mal. Gosta de escarrapachar? Compre uma cama bodega pra ela. Aproveite e fecha mês. Você sabe que o fecha mês, o M&M já baixa os preços pra cumprir a meta, né? É isso aí. Ah, então aproveita! Agora é a hora! Super fecha mês! 4299164-2325. Você compra pelo WhatsApp e parcela no... Carnezinho! Carnezinho das lojas e já vai ficar pronto o nosso filé mignon ali, suíno da Tonini. Enquanto isso aqui, ó. Ó, eu vou fazer agora, tipo, aquelas pessoal que faz propaganda, né? Agora, você faz a locução, fala assim. Agora, na passarela... É propaganda ou é desfile? É, como se fosse um desfile. Ah, desfile, tá. Então, agora com vocês a promoção. Agora, com vocês na passarela, luzes. O mais gostoso, daí eu entro e falo. Daí eu entro é faço, gostoso. Daí você fala assim. É maravilhoso. Sabor da linguiça Tonini, daí eu faço assim pra encerrar. Tá. Tá bom. Já contou o fim da piada mesmo? Não, mas é então, que eu tenho que combinar, né? Então vamos. Vai. Luzes na passarela, vem chegando. É uma delícia. Encorpado. Ao mesmo tempo suave. E é fininho. E todo mundo... Gostoso, gostoso. Gostaram do fininho. É gostoso é demais. É que você já viu, né? Vai, continue. Temos tempo pra cumprir, ó. A linguiça, Tonini. Essa é boa. É gostoso. O melhor sabor da linguiça, Tonini. E daqui a pouco tem o filé mignon. Ai, meu Deus do céu. É que as meninas deram risada ali, me desconcentrou. Já foi feito o nosso sorteio. Ah, um abraço para o pessoal do fã-clube lá do WhatsApp, cara. Isso. Esse pessoal desse WhatsApp, olha, só tem louco. Ó, nós precisamos urgentemente de um psiquiatra e um psicólogo pra pôr no nosso grupo do fã-clube. Esse aqui, que né? Esse fã-clube é demais, cara. Se você ainda não participe, QR Code tá na tua tela aí, ó. Acesse aí e venha fazer parte dessa... Passa aí, se for homem. É uma loucuragem, cara do céu. Eu fico quase louco lá. Eu não consigo responder. Porque é muita loucuragem. Entre você também para o nosso fã-clube, um grupo de WhatsApp maluco. Entra lá e acompanha tudo isso. Já tem o resultado do sorteio? Já. Vamos lá então saber quem ganhou o kit. Vamos saber quem ganhou o kit. Olha. Kit, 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 ai, ai, ai. Kit. Igual o kit da prefeitura do... De Mandiocá. Isso, se você não assistiu, assista lá o kit da prefeitura de Mandiocá. Do seu Juve lá. É, o seu Juve e o seu assistente. Olá, já tá ali o nome. Tá ali? Quem ganhou? Ana Paula Elton dos Santos! Uou! Ana Paula e Elton dos Santos! Vai ganhar um boné rosa! É, porque é mulher, claro! É Nós mesmo. Temos aqui os bonés rosa. O boné vai ser rosa pra ela, então? O boné pra você, Ana, vai ser rosa, do Grupo Minuano, tá bom? Uou! Ganhou aqui ó, o copo térmico, CD do Juca Bala também, tá? Viu como vale a pena assistir a nossa live? Eu? Como é que vale a pena? Não é muita pena. Tá, então é o seguinte... Perdas próximas. Eu quero conversar mais um pouquinho aqui com o nosso amigo Peixoto. Peixoto, você acha que você, assim, analisando a tua carreira de futebol, você acha que valeu a pena tudo que você fez? Valeu a pena, valeu a pena. Valeu a pena o esforço, né, ter a realização do sonho, né, porque era de criança, né, de infância essa realização. É, especialmente também pelo extra-campo, né, pelas amizades que ficaram do futebol, por tudo que eu passei, não foi só dentro de campo, né? Foi vivido, né? Por tudo que foi vivido também fora de campo. Tá, e agora a dica pra quem tá começando. Qual, porque assim, ó, você sabe o caminho da coisa. E, o conselho que o Peixoto, ex-jogador de futebol, hoje comentarista de futebol, daria pra quem está começando nessa peleia aí? Faça algo. O Silvio joga meio pra frente, não, tô brincando. É, tem que treinar bastante, se dedicar. Se é o sonho, se ele sente, se ele viu que aquilo é uma aptidão, um dom que Deus deu pra ele, que ele se dedique. Porque trabalhando, uma hora Deus vai abençoar, ele vai colher o que tiver plantando. É, não importa se ele tá sem clube hoje, se não vê lá na frente, talvez,
a Europa, que é o que todo mundo almeja, não se vê jogando uma Champions League, mas se dedique para, com fé, principalmente com fé em Deus, coloque nas mãos de Deus, faça o seu melhor para Deus, né, trabalhando todos os dias, que daqui a pouco o sonho vai ser realizado, assim como eu realizei meu sonho e muitos outros atletas. Todo mundo teve um começo, né? A gente vê lá o pessoal jogando no domingo, já fazendo um grande jogo, mas tudo teve um começo ali, todo mundo começou de baixo, tendo que se dedicar. Exatamente. Demais, mesmo aqueles que têm um talento acima da média, né? Exatamente, mesmo aqueles que estão em cima, eles né, tiveram que passar pelo mesmo caminho, né? Sim, tiveram que fazer essa mesma trajetória de passar por aqueles que são mais novos, né? De categoria de base, de treinar, de pagar o preço, como eu falei lá no começo, né? De às vezes deixar a família, pois é, correr atrás do sonho. E você, em algum momento, pensou em desistir? Algumas vezes. Mas a gente passa pela cabeça de vou largar mão os troços aí, cara. Vou fazer uma. Vou trabalhar lá com meu tio, que tem uns caminhão lá, vou pegar um caminhão dele lá e largar a mão dessa folia. Algumas vezes, cara. E na verdade, quando eu saí de casa, que eu te falei aos 14 anos, que eu fui para fazer a avaliação no Inter, né? Depois de uma semana eu voltei para casa. Tava com saudade da família, dos meus pais. Não aguentou, ficar. Eu cheguei lá na segunda, quando foi no sábado, eu já tava em casa de novo. Ele falou: o que tá fazendo aqui? Eu falei: não aguentei, voltei. Ela: não, se é isso que tu quer. Você suma daqui, Piá. Suma daqui, vai correr atrás do teu sonho, vai te dedicar. Aluguei teu quarto. Já aluguei teu quarto aqui. Já comprei um pacote de arroz a menos, pode ir pra lá. Não, e pior que não quer ver tua cara aqui. Aconteceu que eu tinha uma bicicleta, né, em casa, e andava com aquela bicicleta, e gostava daquela bicicleta. Fui sair de casa pra jogar e falei pra minha mãe: cuida da minha bicicleta. Quando eu vim de folga, de férias, eu quero voltar a andar. Ela: não, pode ficar tranquilo que eu vou. Chegou lá, tinha vendido. Chegou lá, já não tava mais bicicleta, não tinha mais nada. Então também deu graça, né? Já tinha ido embora, então. Timão, tem aí as imagens do Peixoto jogando? Pra que a gente possa colocar na tela aqui? Tá na boa? Então coloca pra nós. Olha lá, ó. Aquela imagem ali... Foi ano passado, na Série B do ano passado, contra a Chapecoense lá na Arena Condá. Você estava jogando nessa época aí, é claro, pelo Operário, né? Pelo Operário, isso. Tá, tem mais. Ano passado. Vamos ver mais uma. Essa foi contra o Cuiabá, se eu não me engano, foi na final da Série C do Campeonato Brasileiro, que a gente foi campeão, que tá, acho que tinha 40 mil no estádio lá na Arena Cuiabá. E vocês foram campeão lá? Ganhou 1-0, gol do Bruno Batata e o Simão fazendo milagre de tudo que era jeito. A gente Mas teve o segundo jogo ou esse foi o último jogo? Não, o primeiro jogo foi 3-3 aqui em Ponta Grossa, e lá a gente ganhou por 1-0 e foi campeão. Esse jogo foi... Esse foi histórico, né? Ficou tomaram, daí tomou um porra, né, depois do jogo. Não, eu não bebo, rapaziada, acho que deve ter tomado um porre, eu não bebo, eu tava morto, de cansado, louco pra voltar pra casa, é uma viagem cansativa até Cuiabá, mas a galera fez uma festa danada no hotel lá, foi bem bacana. Imagina. A torcida tava lá no hotel junto com a gente, foi uma loucura lá no Cuiabá. Foi demais. Mais uma. Aí, foi da final também, esse jogo foi o jogo da final, se eu não me engano, tá o Serginho, Paulista e o Eric junto ali, isso foi depois do jogo, já a gente já... O que ele tá escrito? I belong? I belong to Jesus, eu pertenço a Jesus, né? Aê, garoto! Aê, mais uma que nós temos lá aí. Aí, cinco taças. Essas taças do brasileiro, da Série D e da Série C do Campeonato Brasileiro. Foram os dois títulos em sequência, né, que o Operário ganhou. Ganhou em 2017 o Campeonato Brasileiro da Série D. No ano seguinte, na Série C, a gente já foi campeão. Teve o acesso, né, pra Série B e já foi campeão também da Série C. Olha aí, ó. As duas taças. Duas taças do brasileiro. Que tal? Estilão do Peixotão, é? Agora, você não mandou essa foto pro teu sogro. E agora vai dizer o quê, hein? Podia ter mandado, deveria ter mandado essa foto pra Perdeu ele. Perdeu a oportunidade. Mas a gente né? o seu Kleber e o Kim, que é o padrasto, e o pai da minha esposa, que eu considero, e são os dois sogros, um abraço pra eles. É, mas são gente boa ali. São, um mora em Bagé, que tu falou que já tive lá perto. Meu sogro, pai da minha esposa, mora em Bagé. E o Kim, que é o padrasto dela, mora em Rio Grande, lá, tá morando lá em Rio Grande com a minha sogra. Tá certo. Você quer mandar um abraço pra alguém, bicho? Fica à vontade. É, pra minha família, pra minha esposa, né? Minhas filhas que estão em casa, meu filho. Tem a minha esposa, é a Darlene. E os meus filhos, minhas filhas, né? Rafaela e Sofia e o Joãozinho, que nasceu aqui, é pontagrossense. Eita, Joãozinho! O Joãozinho nasceu aqui em Ponta Grossa. Show. Obrigado, Peixoto, por ter aceitado nosso convite. Agradeço, viu? Eu que agradeço, Juca. Que Deus abençoe. Obrigado, você. Valeu. E mais uma vez... Que você dê sequência, né? Porque a gente já comprovou a tua competência dentro de campo e agora como comentarista agora também. Como comentarista Vida esportivo. Longa no rádio também, é o que Valeu, a gente deseja. Obrigado, eu agradeço o convite. Bem. Muito obrigado. Só tenho mais uma pergunta. É verdade que em tempo de Covid o treinamento é com PlayStation? Bom que fosse, mas não é, né? É virtual. Tem jogador que segue nesse caminho, né? De virar jogador virtual. O Wendell Lira, né? Aquele que fez aquele gol mais lindo lá, que ganhou o prêmio e tudo. Encerrou a carreira pra se dedicar a essa vida. Ao jogo do videogame. Que tal? Nota 10, pessoal. E a mãe não deixava, porque disse que estragava o tubo de imagem, podia estar sustentando toda a família hoje. Tá vendo?
Pá, antes de nós fazer a música final, já vamos preparando aí. Eu quero ver a inovação. Ah, não, espera aí. Não, eu tenho que ajeitá-la ainda. Ah, não? Mas então eu quero fazer... Vem aqui, vamos carnear aqui, ó, Tuninho. Posso chegar aqui? Cláudio do Brasil. Olha só esse mignon da Tonini. Vem pra cá. Escuta você aqui. Olha esse mignon da Tonini. Eu vou cortar aqui. Olha só. Eita, mano. Meu chapéu. Feito aqui, ó, na Air Fry, cara. Rapidinho foi feito. Olha. Que delícia, cara. Tá no ponto, ó. Mostra lá. Vá mais perto um pouco. Vai um pouquinho mais perto lá. Ele aproxima. Vamos ver. Olha isso aí, ó. Olha aqui. Que maravilha. Eu sei que você assiste a live só por causa disso aqui. Porque eu venho só por causa disso. Ó. Olha isso, Brasil. Olha isso aqui. A Tonini... Já temperado. Olha as feito na air fry. Ai, ai, ai. É minha vez. Experimenta e vamos ver o que vai rolar. E já colocou inteiro. E aí? Curtiu? É divino. Ai, maravilhoso. Aê, Cláudio, agora sim. Já vai arrumando teu negócio aí. Marcos, quer mandar um abraço pra alguém? Juca, obrigado pelo convite. Eu que agradeço. Bom demais, se quiser chamar outros vezes lá por... E vai vir, tenho certeza. Obrigado que mesmo. Tem rezado bastante, né, Marcos? Sempre, todo dia. Tô vendo que tem ficado de joelho aí, ó, a carta. Viu, isso aqui era do Ney Gaiteiro. Não dele, é possível, do Ney? Do Neizinho, né? Ah, meu Deus. Peguei dele, veio lá em casa, deixou um dia, falei, pode deixar essa de artista cheia de coisa arada. De zipinho e... Furatinho. Parece que eu tô na Enterprise cantando aqui no bairro. Ele falou, então pegue pra você. Eu falei, beleza. Então fica à vontade. Quero mandar um beijo especial pra minha família, estão lá em casa, meus amigos. Eu não vou mandar porque é uma turma ali. Tem muita gente, né? Viu? Pra todos vocês. Tá bom? Mas a namorada fala o nome, pelo menos. Não, não pode falar que é sem off. Eita! Tem mais de uma, mas tem uma charada, Cláudio! Tem mais de uma, ele não quer falar o nome. Eu só falei pra participar da piada. Isso aí, quer me derrubar? Bicho, hã? Quer me derrubar? Você não falou que era combinado pra nós fazer a piada? É isso aí, isso aí. Eu esqueci da minha parte. Você viu? Eu sabia que ia fazer isso. Amor, te amo, tá? Ai, ai, não falou, cara! É um bicho é liso, cara. Isso aí é eu liso. Eu aprendi que não pode mais falar. Quando fala, dá ruim. Falou, tá ruim. Certo, tá certo. Cláudio! Vem com essa risadinha aí. Esse tá jogo... pronto, Cláudio? Ei. O pessoal da Microsoft tá aí já? Deixa eu engolir a carne. Tá bom, tá certo, já chegou. Já tá ali? Podemos ir lá? O Coisa tá ali, ô... Parte pra lá. Atenção, Brasil! O Vilnete tá ali? Não, ele não veio. Ele mandou trazer, né? Ah, tá. Mandou trazer. Então, atenção, Brasil. Como prometido, Brasil. Como prometido. Nós vamos mostrar agora um lançamento da Microsoft que vai revolucionar o seu dia a dia. A primeira coisa que revolucionou foi o computador normal, né? Foi. Depois a chegada da internet. Depois o computador portátil, o celular... Foi mudando a vida de todo mundo. Agora uma inovação que vai chegar até todos os lares. Dentro de poucos meses chega em todos os lares. Já. Computador já com impressora. Você economiza cabo. Fica muito mais barato. O negócio é top. Tá, vamos lá. Vamos lá? Podemos ir pra lá? Corta lá. Aqui, Brasil. Apresento pra você, Juca Bala. Essa inovação da Microsoft. Cadê você? Tá aqui. Essa inovação da Microsoft. Tá aqui. Um computador com impressora. Veja só como ela funciona. Você coloca aqui o papel. Veja só que incrível. Veja que incrível. Você coloca aqui o papel. Ó, daí você tem um mecanismo. Deixa eu só virar aqui pra mostrar o teu computador. Daí você gira aqui, ó. Ó, o papel já vai certinho no lugar. Ó. Ó. Olha só. Daí você liga com um clique. Ligou. Ouviu? Daí você dá a partida. Pegou é álcool, né? Daí, ó, olha só, Juca, tá vendo lá? Veja lá, vai as letras lá, quer ver? Ó, deixa eu escrever Juca aqui, ó. Juca. Olha lá, olha lá, olha lá, saiu lá. Ó.
É, eu não sei soletrar. Cadê o... Tá faltando uma letra aqui? Vem faltando aqui, ó. Cláudio, olha lá. Olha lá, tá em chinês. Daí você muda aqui, de certo, o idioma. E olha, ó a impressora, ó. Na hora! Olha só a escrita, Juca e Cláudio. Na hora. Em breve, em todos os lares, viu? É incrível, Brasil! Ó, você viu que da hora? Esse aí é da Microsoft. Computador com a... com impressora. É? Sai na hora já. Não precisa... Ai! Computador com impressora agora. Ai! Volta aqui. Volta aqui, Microsoft. Ai! Eu tinha certeza que era treta desse praga. Não dá pra confiar. A gente deixa... Vem trazer um museu velho desse aí, não quero saber, não é que arranjou esse museu velho aí. Vem trazer alguma. Ah, você tem cabimento isso? Você é culpado nisso? Invertou comer? Ah, é, harta aqui. Ai. Gente, a vocês, muito obrigado. Lojas MM, obrigado pelo carinho. Volte, obrigado pelo carinho. Obrigado pela parceria. Clique Farma, Deus que ajude. Tonini, um abraço pra vocês. Marcos Vinícius, eu falei. É Marcos Daniel. Ei. Marcos e... Marcos Deus o Livre. Marcos e Mato Grosso. Qual que vai ser a última? Marcos e Paraná. Marcos Deus o Livre. Marco e Doravante. Luizinho, Daniel, Bruninho, a melhor banda de todas as lives do Brasil é os Bailarianos. Sei que seu coração falou. Ele também falou, se me perdiz. As noitadas e os amigos não estão ajudando. Marcos e Donato! Sei que seu coração na última moto sertanejo de DJ. Alô, Peixoto, velho! É, Peixotão! Pra piorar era aquela que a gente dançava. Saudade bateu e você chorou. Será difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado e não te esqueci, não. Também passei, te liguei bêbado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado e não te esqueci, não. Também passei, te liguei bebado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Chorando, querendo me amar. Valeu, Juca! Valeu, Massal, Brasil! Valeu, Marcos e Estevão! Obrigado, Peixotão! Um abraço, até terça que vem! Tchau, GD!